Gente, eu tô aqui para falar do Heitor, da campanha Ame Heitor, que todos vocês possam participar, possam ser solidários. O número da conta tá aqui, tem muita gente participando e desde já a gente quer agradecer, tá? Então participe você também, Ame Heitor, a gente precisa da sua ajuda.